você não caia na minha cantada. Mesmo que você conheça outro cara na fila de um banco, um Bel de Fernando, o lance a ser sem graça. Mesmo que vocês fiquem sem se gostar, mesmo que vocês casem sem se amar, e depois de 6 meses um olhe pro outro e aí você ensina. Mesmo que você suporte este casamento por causa dos filhos por muito tempo, 10, 20, 30 anos, até se assustar com os seus cabelos brancos, um dia vai sentar numa cadeira de balanço, vai lembrar do tempo que tinha 20 anos, vai lembrar de mim e se perguntar aonde esse cara deve.